Oi, gente, bom dia! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vou limpar essa geladeira aqui, gente, que tá suja. A geladeira da Suziane, né? Ela já foi trabalhar, gente, porque ela trabalha. Eu não estou trabalhando, mas ela está trabalhando. E por isso eu vou limpar a geladeira dela, tá? Fica aqui comigo nessa limpezinha aqui. Assim também a gente fazendo a minha lá em casa, gente. Tem gente lá no caso limpar a minha geladeira também, que deve estar imunda. Limpar a minha também. Por quê? Porque a gente pega o negócio de ketchup, né? Ketchup é danado pra sujar. É só limpar assim, gente, porque não precisa tirar não. Entendeu? Porque só é nas paredes que tá suja essa geladeira. A tampa aqui também tá suja. Deixa eu tirar aqui essa tampa para poder lavar. Essa parte aqui também tá suja. E aí, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Estou sem meu tripé, né? Vocês estão vendo. Estou colocando em cima de uma mesa, gente. O tripé tá lá em casa. Vai ser rápido limpar ele, tá? Muito sujo não. E aí, como é que vocês estão? Pronto. Vou jogar essa água aqui, gente. Vou jogar essa água aqui. Agora é só passar o pano úmido, né? E aí vai limpando, pronto. Rapidinho a gente limpa, gente.
luz, né? Tá forte. É a luz dali, gente, que tá dando uma coisa aqui, peraí. Deixa eu ver o que eu faço aqui, gente. Aqui. Não dá, tá, né? Ah, do espelho, né, gente? Tá vendo aqui. Pronto, agora sim. Agora vai dar pra vocês verem direito, né, o que eu tô fazendo. Tá vendo lá de fora que tava dando esse retorno de lâmpada ligada. Como essa cozinha é muito escura, eu tive que botar uma luz bem forte aqui. Isso aqui, gente. Nossa, Suzy não tem tempo não, gente. Coitada, quando ela chega, ela quer dormir. Ela já limpou domingo. Domingo é o único dia que ela tira pra limpar as coisas, né? Ela limpou o quintal domingo. Aí tem que ajudar ela, né? Pronto, gente, essa parte aqui já está bom. E vai em cima da geladeira, né? Vou lavar, gente, só um minuto aqui.
isso, gente. Vou botar agora a parte de baixo e finalizei. Isso aqui é o açúcar, gente, que ela guardei na geladeira. A carne, olha isso aqui, o guardanapo tem que botar de molho. Isso aqui eu botei tudo dentro de uma vasilha. Tudo aberto, né? Esse aqui eu vou deixar aqui. Ela também guarda leite na geladeira. Vou deixar aqui. Ela guarda essas massas aqui também na geladeira. Pronto, aí já tá. Assim, falta isso aqui. Isso aqui eu não sei o que é, mas vou deixar aqui. Isso aqui também. Pronto, lavar a geladeira, gente. Tudo lavadinho. Pronto, tudo lavado. Geladeira lavada. Deus abençoe, Deus guarde e proteja você e sua família. Que Deus dê um dia lindo e abençoado. Terça-feira é hoje, tá bom? Beijo. Não se esqueça, se inscreva, compartilha, ative o sininho, dê like de vocês. Vai lá visitar o canal Sueli Luz Mãe de Um. Beijo.